comigo aqui, ó. First blood. Ah, não, velho. Não. First blood. Tá 2-0, porra. Sim.
consiste? First blood. Entra com gelo e tá sem gelo. Entra com gelo. Meu Deus, faz... First Blood. Não, você tem esse jogo. Tô 3-1. Aqui você tava se importando. Quem foi? Aqui já é veneno, foi Aifa. Nossa, dona leite. Não, você tá dando aí? Bora perder não, mano. Nós tá ganhando. Oi, tô abrindo a porta, tá fechando. Não, deixa eu. First blood. That's double kill. Na esquerda.
First blood.
Cadê? Ai, que delícia.